Cadê a Gingerzinha? Quanta alegria! Vem cá, menina. Ei, quer voltar? Trouxemos a Ginger do resgate da National Mill. Você vai se apaixonar por essa daqui. Ah, olha tá só aqui pra ela. Eu tô vendo. Ela é medrosa, mas ela gosta de um carinho, né? A Ginger precisa ser esterilizada antes de ser adotada. Não vai ser fácil achar uma família para ela. Um animal medroso demora mais porque ele foge quando as pessoas interessadas vêm visitar. Mas quando é adotado, é só ter paciência que aos poucos ele se torna o melhor amigo da família. Tá tudo bem, eu tô aqui. Eu tô aqui para te ajudar. Eu tenho vindo mais cedo de tanta saudade que eu fico dela. Assim que eu abro a porta, ela começa a latir. E de uns dias pra cá, ela tem ficado de barriguinha pra cima pra fazer carinho. A minha relação com essa pequena evoluiu bastante. Me dá mais um pouquinho de espaço. Pra mim é angustiante saber que existem animaizinhos como esse, extremamente medrosos, que foram maltratados por tantos anos, e saber que os responsáveis acabam não sendo responsabilizados. Cuidar da saúde física dos cachorros é quase sempre a parte fácil. Achar uma família amorosa que vai de fato cuidar deles pro resto da vida é a parte difícil. A realidade é que a Teresa recentemente fez um resgate gigantesco e tem outro previsto. E apesar desta cachorrinha ser boazinha, ela é muito medrosa e não seria fácil para Teresa arranjar uma família que quisesse adotá-la e ainda fazer com que ela confiasse nos possíveis adotantes. Então eu acho que foi por isso que a Susan quis trazer ela para cá. Ela sabia que a Teresa ia ficar muito atarefada com os cachorros que estão para chegar e que a Ginger precisa de atenção especial. Que é o que está acontecendo. Ela está se soltando. Está se acostumando com a Susan. É só ir com calma, dar comida e aos poucos pode apostar que ela vai morrer de amores por você. Muitas vezes as cachorrinhas têm um cisto ou tumor no útero por causa da idade, mas parece que a Ginger não tem nada disso. Esterilizando uma cachorra da idade dela, nós reduzimos o risco de piometra, que é potencialmente letal. Eliminamos o risco de ter cistos nos ovários e com certeza aumentamos a expectativa de vida. Como foi? Super tranquilo. Ai, que bom. Ela não tinha cistos nos ovários nem nada. Ótimo. Que bom. Meio caminho andado para uma vida nova. Pronto, menininha. Da hora que ela chegou até agora, ela se soltou muito mais. E a cada dia tá muito mais à vontade. Tá fazendo coisas que ela não fazia. Tipo, balançar o rabinho. Coisas que ela não fazia e hoje faz. Pode parecer pouca coisa, mas pra mim é importantíssimo. Porque ela era muito medrosa. Fazer com que ela fique à vontade com pessoas é essencial pra arranjar uma família. Nós estamos com meio caminho andado. Cobertorzinho. Vai pra onde? Muitas pessoas, quando pensam em répteis, sabe, logo pensam numa criatura gosmenta sorrateira que come insetos, mas eles têm personalidade, como cachorros e gatos têm. E são ótimos animais de estimação. É claro que se você jogar uma bola, eles não vão buscar e também não balançam o rabo, mas são criaturinhas incríveis. Como está a Jimmy? A Jimmy tá bem. Ótimo. Ela tem 18 anos? É, ela tem 18 anos. E ela sempre foi sua? Não, na verdade, eu peguei ela depois que um amigo da família foi pra Marinha. Ah, legal. Eu queria fazer um check-up e ver se tá tudo bem com ela, porque tá ela nunca fez um. Legal. Bom, então traz a Jimmy aqui pra gente ver quanto ela pesa. Prontinho. Ela pesa em torno de 75 gramas. Seria bacana se ela perdesse uns 15 gramas e... Vem aqui, Jimmy. Bom, você é bastante rechonchuda. Esses animaizinhos, eles armazenam muita gordura no rabo. Para reduzir o peso, você tem que entender que ela está numa fase em que não é necessário dar comida para ela todo dia. Outra saída é soltar ela mais vezes, para que ela faça mais exercícios. Inclusive, você pode montar algum tipo de estrutura numa gaiola maior. É, para ela brincar. Para que ela brinque um pouco. E emagrecer. Você usa luz ultravioleta? Não uso. Eu uso... aquecedor que fica debaixo do terrário. Entendi. Compre uma luz ultravioleta. Tá bom. Eu tô até surpreso de ela ter vivido tanto tempo sem luz ultravioleta. A Jimmy não é capaz de produzir vitamina D. E sem vitamina D, ela não absorve cálcio da maneira correta. Eu acho que o antigo tutor dava suplemento de cálcio. Certo. É uma boa ideia tirar uma radiografia pra ver como tá a densidade óssea dela. Tudo bem.
Nós já voltamos. Pronto, vamos ver isso aqui. Bom, eu estou surpreso de Jimmy ter uma densidade óssea tão boa. Ainda mais por não ter luz ultravioleta. E eu fico bem feliz com isso. Dá para ver todos os ossos, inclusive os das patinhas, com nitidez. E esse costuma ser o primeiro lugar onde notamos a deficiência de cálcio. Eu estou bem satisfeito, mas a luz ultravioleta ainda é uma recomendação. Bom, isso aqui é engraçado. Parece que ela caiu de uma certa altura. Ela tem uma pequena deformidade na espinha e na pélvis. Isso não deve causar desconforto, afinal, ela tem 18 anos. A lagartixa leopardo vive entre 10 e 20 anos. Essa é uma das mais velhas que eu já vi. Eu sou apaixonado por répteis, mas eu nunca tive uma lagartixa leopardo. Eu tenho 3 cachorros, 1 gato e 2 jabutis. E por enquanto eu acho que tá bom. Olha, as coisas estão muito, muito boas. Eu vou mostrar as radiografias. Bom, essa aqui é a Jimmy. Pois é, então... É tão legal. Olha, em algum momento ela caiu de algum lugar alto, porque dá pra ver como a espinha pende pra esquerda aqui, até esse ponto, e depois ela pende pra direita. É. Mas parece que já tá bem cicatrizado. E é depois do ponto em que os nervos que controlam as patas traseiras e também os órgãos internos estão localizados. Dessa forma, isso não afeta a vida dela. Que sorte. A Jimmy tá muito bem. Que bom. Então tenham um bom dia. Você também. Muito obrigada. De nada.